mundinho cheio de emoção. Não sabia nada, afinal lhe deram lhamba. Tão lhe dar aula, já só tá ria. Até pro vida lhe confundir. Filho alheio, lhe deram lhamba. Trabalho e tem mais velho, vai. Amorá, terminamos hoje, já são calmos. Mas não tem nada, se eu confundi, se eu. Se agarra e se mete, vem que tá. Daqui tá, vai, que tá, tripo e cão. Vai. Amorá, vai. DJ, Adriano Mix. Eu quero fogo na casa, fogo com bandeira, fogo com bandeira. Adriano Mix, bora! Na gramada, bebê, tá jachada. Na minha casa, tu eras minha dama.
Aqui não. Isso é um amistoso, é um mambo simples. É um amistoso, é um mambo simples. Mambo de relaxa, um tapete, mano. Chega. Tira do PC. Tira do PC. Pessoal, não, vem. Esse é o DJ Adriano Mix. Dá uma dica, pessoal, já. Boa noite, família. Daqui fala para vocês, você é o grande DJ Adriano Mix, ele cobiçá diretamente do Palanca. Muito obrigado a todo mundo que esteve aí assistindo live. DJ Lutona, muito obrigado pelo convite, meu cote. Existe aquele juiz que aproveitam bem as oportunidades. Por acaso, eu não conhecia o DJ, um amigo meu é que pediu, né? Porque, e eu tipo, tá fixe, pô. Mas, ué... Esse swing me surpreendeu muito. O rapaz tem muito talento pela frente. E toca muito bem. E pá, sigam ele nas redes sociais dele também. De dia a dia no Mix. Pesquisem aí. Pesquisem aí o Insta dele. E sigam. Convidem o artista. Se tiverem dificuldade em contactar o DJ, podem falar comigo. Eu faço o lance, mando o número do telefone dele. Já? Fiquem ligados. Esse é o Life da Drena. Estamos apenas a começar. DJ Kodak! Ele da caixa. Você uma cacete rija com essa daí. É cacete rija. Quer dar uma dica? Olha lá, vem um cadeado aí. Vem um cadeado. Está aí então o G. Clyde. Esse é a Life da Drena, onde eu chamo meus amigos, os meus colegas, para juntos fizemos aqui uma festa de quintal, de sala. Então, não vou falar muito, Let's go, baza, porque hoje a cena é mesmo assim. Let's go. DJ Kodako. Chance de amar. Toda vez que eu te encontro, o coração insiste em falar.
dois, já sim, pessoal, assim. É, nós às vezes temos dificuldade em postar depois do live o set dos DJs, porque às vezes cai, e quando cai não consigo salvar, não consigo salvar o set do DJ. Esse comentário é música estrangeira, vai cair daqui a pouco, então cai mesmo só dele, é? Por, deixa um minutinho, vou salvar agora o bocado que sobrou do dia a dia no mix, e aí depois vocês voltem a entrar, por favor, é? Por favor.